você vai sentir. A sua audição, homem, adorador, é aquele que se levanta, se rende, e com medo, todos os dias. Adorador, veio para adorar e vai sentir seu coração. Veio para adorar, vai sentir na hora do nosso amor. Não só para o amor, mas aqui na hora do exercício tão forte, você não sentiu ainda. Chão da lavação, tentando lavar. Se você não sentiu essa presença no seu coração, você agora vai começar a sentir até o final do mundo da sua vida tem que mudar. Vai ter que mudar. Diz o Senhor da sua vida. A igreja, o pastor se coloca de pé que vai descer uma graça do Senhor aqui. Você vai poder sentir. Sacrifício, olha que você sacrifica para louvar. Sacrifício.